tu tem um PDF com artigo, resumo ou até mesmo um livro para ler e tu quer economizar tempo ou estudar mesmo sem continuar lendo, fica nesse vídeo até o final que eu vou te mostrar como transformar qualquer PDF em um audiobook rápido e fácil no PC. Mas antes, espera aí, eu vou te mostrar uma coisa muito bacana que vai te ajudar a economizar bastante dinheiro e de quebra te ajudar a sair de uma vez por todas da pirataria. Eu tô falando da CaseOff, uma loja muito bem conceituada em vender chaves originais de softwares, Windows e Office. Sim, aquele mesmo que tem Word, Excel e PowerPoint. Na CaseOff, tu encontra chaves OEM de ativações originais e vitalícias de Windows 10 e 11, Home, Profissional, Enterprise e Data Center, podendo comprar até mais de uma chave com desconto e sair mais barato do que uma pizza. Tu também encontra a chave do Office por menos da metade do preço do que no site oficial e vitalício, do 2016 ao 2021 para Windows e também para Mac. Tem os bundles, que são nada mais que pacotes de Windows mais Office, e adicionando os cupons de desconto do canal, tu ganha entre 50 a 62%. De desconto nas tuas compras. A compra é totalmente segura pelo PayPal, podendo ser por cartão de crédito ou saldo no PayPal. A chave chega muito rápido no teu e-mail cadastrado e é só colocar ela no teu software e aproveitar. Eu vou deixar os links da CaseOff na descrição e no primeiro comentário fixado, mas não perde tempo, aproveita antes que as promoções acabem. Para isso a gente vai fazer o teste nesse livro aqui do Harry Potter e a Pedra Filosofal, que tá o livro completo, 172 páginas, e o livro começa na página 8. Né? Aqui ele tá abrindo no Google Chrome porque eu coloquei abrir no Google Chrome, mas para isso tu vai precisar do Microsoft Edge. É muito fácil, é só pesquisar aí. Eu também vou deixar o link aí no primeiro comentário fixado. Para abrir no Microsoft Edge é só clicar com o botão direito em cima, abrir com Microsoft Edge, que ele já abriu aqui no Edge. Aqui ó, tu vai escolher a página de onde tu vai querer que ele leia o livro, né? Por exemplo, eu vou deixar já nessa página aqui, e tu vai tocar aqui em ler em voz alta. Essa é uma função nativa do Edge, tu não precisa instalar nada por fora, nem nada do tipo. Toca aqui em ler em voz alta e toca aqui nesse ícone de reprodução. Tu pode ver aqui nas opções de voz também a velocidade de leitura, e tu pode ver aqui os tipos de vozes. Tem voz para outros idiomas e tem duas português, se eu não me engano, é. Tem do Brasil esse Antônio e tem do Brasil essa Francisca. Só tem esses dois aqui. Vou deixar nesse Antônio, deixa a velocidade normal e vou tocar aqui. Aí se ele começar a ler numa página errada, tu só rola a página para baixo que ele vai começar a ler da primeira palavra que ele entender. Já capítulo tá funcionando. Um, o menino que sobreviveu. O senhor e a senhora Dursley, da Rua dos Alfeneiros, no 4. Se orgulhavam de dizer que eram perfeitamente normais. Muito bem, obrigado. Eram as últimas pessoas no mundo que se esperaria que se metessem em alguma coisa estranha ou misteriosa, porque simplesmente não compactuavam com esse tipo de bobagem. Aí é só pausar aqui em cima, e se tu quiser que ele leia outra parte, tu rola pra baixo, ó, mais ou menos na parte que tu quer que ele leia, e toca aqui pro play de novo. Sorriso, e ele disse numa voz esganiçada que fez os passantes olharem. Não precisa pedir desculpas, caro senhor, porque nada poderia me aborrecer hoje. Alegre-se, porque você sabe quem finalmente foi-se embora. Até trouxas como o senhor deviam estar comemorando um dia tão feliz. E lembrando que essa função aqui do Microsoft Edge, ela lê não somente livros, mas também lê qualquer tipo de PDF que tiver muito texto, tipo resumo de livro, ou então um resumo de algum artigo, ou até mesmo artigo, TCC, tanto faz. O que tu quiser estudar ou precisar ler e não tiver tempo e quiser ficar escutando aqui no computador enquanto tá fazendo outra coisa, também é uma boa. Então lembrando que o link do Edge tá aí no primeiro comentário fixado. Não é na descrição, é nos comentários. Rola pra baixo, vai estar nos comentários. E o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou e ajudou, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sino para receber os próximos vídeos. É isso aí, valeu!